Esse é o escorredor de louça embutido. Ele é da marca Calha Úmida. Aqui vão os copos, os talheres, os pratos. Ele é muito prático. Todas as peças saem para facilitar a limpeza. E aquele rodinho chato de pia você elimina, porque a água escorre direto do ralo e vem para o esgoto, bem aqui. Prático, né?